estria, com paz, amor e som. Thank you.
Estou aqui presa por causa da tua pessoa.
avanti chi trova. Oh, oramai stai più vera, ma ci sono le bicchiere del mio. Acho que é, então vamos à cantina. É, então vamos à cantina.
É que ele trabalha na base das lajes e fala assim um inglês parecido com tu. É, veja, esse aí que você não conhece. E o gajo teve para lá e estudar umas coisas em inglês coleadas com português e depois disse-me assim, epá, tu quando chegares à beca e já a tua rapariga que te mostra o S, mas que raio de coisa é essa? Ai, Jesus, Nossa Senhora! Ah, outra vez!
dia. E abriu a gente já de festas. É, mas eu já ia esguerda, tá aí e entrega aí do Fuentes. Paga-te com isto. Tem um bocado de reis, mas vai lá.
Minha mãe chama-se Maria Joana. Oh, meu Deus, tenha-me fé. Oh, seu pá, quem diz a verdade não engana. Meu pai, não sei quem é. Ah, pá. É, papá. Ora, mas o meu nome é Japarreira. Eu sei, não é nome do meio? É nome do meio. É, diga assim, senhor. Mas os baixos sempre que aqui não precisava, eu disse a cara de cheio. Olha, espero que seja um casamento tranquilo e que seja feito a vossa vontade. Está marcado para o dia 25 de abril, pelas 5 horas da tarde. Um curiá, às 5 horas. Maria Joana, vem da terceira aqui à América.
é que está seca, que eu estou, não tem jeito de danar. Olha, não é vento, não é o que é. Você, sempre vais casar. Melhor vou ver com isso, que é. Oh, ok, agora que é. Thank you.
estragar a festa, mas este problema não posso resolver. Nunca vi uma coisa como esta, mas este casamento não posso fazer. Vocês fazem tantas coisas que não prestam. Acho que mais uma podiam fazer. Vamos embora já. Não temos mais satisfações a dar. Vamos falar com o pastor das testemunhas de Jeová e a gente vai casar. Vem falar cheio de aflição. Uma coisa que aconteceu também: o padre da nossa religião não quis casar a gente. Aleluia! Em nome do Senhor Jeová, aceitamos todos os irmãos que se queiram casar já. Ajoelhai-vos e dai as vossas mãos. Ah, babá! Babá! Quem é que és tu? Não queres despedir de solteiro? Ai, que despedir de solteiro! Atire-se bem! Joana pretende ser a verdade então e jura que não engana e que aceita para seu marido o Sr. João? Aceito, sim, senhor. Jura o Sr. João que vai cumprir com o que disser, que aceita dentro do seu coração a senhora Joana para sua mulher? Aceito, sim, senhor. Agora, para terminar, em nome do Sr. João e sua mulher, estão prontos a aceitar os filhos que Deus vos der? Aceitamos, sim, senhor. Aleluia. Pois já estão casados pelas leis dessa santa igreja. Espero que sejam muito amados e que o Senhor Jeová, nosso Deus, os proteja. O seu amor ser tanto como a sua vontade deseja. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a verdade assim seja. Aleluia! Glória. Aleluia! Glória. Aleluia!
por acaso sabe informar quem é que mudou reservar este vaso para aqui? Sei, digo já. Foi aqui o meu pessoal. A gente vai ir ao Canadá com uma dança de carnaval. Ai, é que eu estou para penar. Olha como vi-lhe tocar, só me faltava mais esta. A gente estamos a pagar. Tu abre a porta para a gente entrar e deixa de conversa. Quem está aqui não falou, pode entrar e já. É pessoal, o vaso já chegou. É, rapaz, vai aqui a dança para o Canadá. Porra, o que é que está a fazer aqui na nossa cadeira? Não, tu vais-te amassar lá atrás da traseira. Eu é que vou à frente e vou lá para o pé. Não, tu vais ao pé do comente, este lugar é para a minha mulher. Este gajo tem que andar a braço comigo. Lá, pensa na dança, também está a vestir. Tu não te chateias, está bem? Aqui não se senta ninguém, o nosso amigo entendeu? Mas será que a tua mulher tem o cu na altura? Só o meu vai ser. Mas quanto é razão e quanto é quem? Quem te põe igual no caminho? Ou eu vou nesta cadeira ou a desce na sala aqui. Tu senta-te em qualquer lado a ver se a gente chega ao Canadá. E tu cala bem calado, senão levas viajar. Se eu fosse casado contigo, vi as estrelas no truco. Ah, se tu fosse casado comigo, eu estava até já com o embico em menos de um segundo. E tu está é calado. Olha que o mundo está virado e a mulher é quem manda agora. Desde que a outra que estou a pomba ao marido. Eu é que sei o que tens feridas, a sabia não se vai embora. A coisa vai encarreirar. Oi,
só. Queres foi o filho da puta que veio aqui ao meu. Se queres ter a ideia, deixa ser egoísta. Esta merda estava cheia e já está a desfundar a mim. Ai, depois chama-se o ela lá, vai sentar. Para isto, vou à esquerda. Daqui a 7 horas a gente deve estar cheio. Um coelho, tudo ainda visto com o exame. Para a gente nas 7 horas. Olha lá que não há boi mais 7 horas sem GE. E será que com o basinhão na mesa, tu não consegues dormir? Ah, Gil! Isto vai ser um tremunho. Mas olha que eu vou espremunhar. Mulheres dessa maneira só olham e confusão. Vai, Maria! Ela, com a tua idade, dava uma megera nem que fosse em cima do pior. Vocês sabem que estás fora? Não nunca mais. Opa, cara! Não faz uma maneira para que vais chegar. Seja lá o fogo, isto vai a tua cidade. Olha, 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 e esta agora, não basta estar tudo chegado. Já sei, a esta hora, a minha loja me jogou fora, temos o caldo da mão. Vai com o assim. E quando ela com os astros estremecer debaixo de mim, eu nunca tenho que broar. Eu bem que tentei, mas olha que eu nunca acertei no lugar que era entrei. Já houve tempo em que eu era certeira, só que agora tem que ser de maneira, tem que ser tudo como jeito. Lá não é? Bom dia de soldado. Sim. É, pá. É. Bom dia. O que é que está a falta aqui agora? Mostrem-me os vossos documentos para que possam entrar no Canadá. Não, sim senhor, o meu aqui está. Muito bem, muito bem. Como é que está meio bocado, mas dá para dizer a missão? Tá bom, tá bom. Olha, o meu está bem deslavado, tem um lindo céu. E o meu está bem rajado, já vou pedir o chão. E o meu está respingado e nem mete na impressão. Mas deve estar arrumado na greta do colchão. É, o meu está bem arrumado. Portanto, não está. Ah! Muitas vezes me focam. Excuse me. Are you American? Why are you American?